E aí, aliado Jungle Fight, aliado da selva, aqui com você, Eugênio Veronese, para mais um dos nossos episódios, sexto episódio do Aqui é Selva. Esse programa bem interessante que o Jungle Fight está trazendo para vocês, aonde a gente aproveita para apresentar e para fortalecer, de fato, o nome daqueles principais lutadores que estão aqui no cenário nacional. Aqueles que vão estar fazendo as lutas principais do Jungle, aqueles que estão se destacando dentro da Arena Jungle, na selva, vão estar sempre por aqui, batendo um papo com a gente. Hoje, neste programa que teremos, vai ser um programa bem especial. No momento, eu estou sozinho, porque Sandribas de Campos, o Voz Trovão do MMA, o nosso announcer, hoje estava no seu podcast com um convidado muito ilustre. Ele bateu um papo com Paulo Henrique Borrachinha, e o treinador, Marcos. Os dois conversaram bastante com o Sandribas de Campos a respeito do Borrachinha e do futuro. É um aliado de Jungle Fight, o ex-campeão daqui do Jungle. Então, vai lá no canal do Sandribas, se inscreve lá também e curte esse bate-papo. Hoje nós teremos aqui, no nosso programa Aqui é Selva, a participação de dois lutadores que têm muita qualidade, que já apresentaram combates muito interessantes dentro da Arena Jungle. Conversaremos com Lucas Campos, e conversaremos também com o Arcângelo Oliveira, dois lutadores que têm muito destaque. Lucas Campos, um atleta duríssimo, que se reinventou desde que desceu para a divisão peso leve no MMA, vem seguindo numa carreira uma sequência de vitórias muito interessante. Nocauteador visceral, menino muito agressivo, com cruzados com muita potência. Fiquem atentos ao nome, bem jovem ainda, e uma peça fundamental no MMA nacional, Lucas Campos. Do outro lado, o Arcângelo Oliveira já é um nome bem conhecido aqui dentro do Jungle Fight. Apresentou um dos combates que eu, pelo menos, entendo como uma das lutas mais interessantes que nós tivemos no MMA no ano de 2023. Uma daquelas lutas que poderia estar passando tranquilamente no card principal de qualquer evento no mundo. Esse menino, Arcângelo Oliveira, junto com Vanderlei Soglow, apresentaram um combate interessantíssimo. Nossa edição do Jungle Fight de São Paulo. Teremos uma reedição em São Paulo e, mais uma vez, Arcângelo Oliveira vai estar dentro do cage. Ele hoje se sagrou e é o campeão meio-médio do Jungle Fight. E vai ter a chance do duplo campeonato. Vai ter a chance de poder conquistar também o cinturão peso leve. Então, esses dois meninos que farão a luta principal do Jungle Fight que nós teremos nesse sábado, agora, em São Paulo, vai estar passando no Sport TV e também na Rede Globo, logo após o programa Altas Horas. Então, esses meninos vão estar aqui e agora eu chamo. Diretoria, coloca a chamadinha do Jungle Fight 119 pra gente, para que todos podem ficar ligados. Jailson Cisterna recebeu o golpe do contragolpe ali, lindo! Lindo! É nesse sábado, às 19 horas, Jungle Fight 119, em São Paulo. Vocês vão ver uma guerra pelo cinturão 70 quilogramas. Lucas Campos contra Arcângelo Anjo. São Paulo contra Amazonas, ao vivo pelo Sport TV 2 e TV Globo, logo após o programa Altas Horas. Imperdível! É isso aí, aliado. Gosto muito de ver essas chamadas que o Jungle Fight faz, principalmente de ver a voz do Valide, do nosso presidente, sempre muito empolgando, narrando essas aberturas, essas chamadas que nós fazemos para cada uma das edições. Você que está com a gente no YouTube, você está na Jungle Fight TV, então aproveito para te convidar a degustar bastante desse produto que a gente coloca aqui todo dia. Fazemos atualizações diárias. Você que curte a selva, você que curte MMA, não deixe de se inscrever, não custa nada, clica ali, se inscreve, marca ali o sininho das notificações, porque todo dia tem postagem de luta nova. O Jungle Fight está fazendo a sua 119ª edição. O que não falta no arquivo do Jungle e no nosso acervo são muitos combates. Temos grandes nomes que já até se aposentaram do MMA,
que estão ali com as suas lutas ainda em início de carreira, performando dentro da Arena Jungle. Então, vários produtos como Vida de Campeão, entre outros, Jungle Fight TV, para você que curte MMA e para você que quer continuar ajudando, você que é aliado Jungle Fight, você que está sempre ajudando e impulsionando o MMA nacional, não deixe de passar essa oportunidade. Se inscreve nesse canal fantástico que é o Jungle Fight TV e venha com a gente, porque aqui ainda é só o começo. Teremos vários produtos novos surgindo. Já vai surgir aí o Jungle Fight News, trazendo muitas novidades para vocês. Então fiquem ligados, não percam. Teremos muitas coisas para falar nessa noite de hoje. Como disse, meu amigo Sandribas está a caminho, mas infelizmente tenho que falar também de Kemuel Ohtoni, que era um outro dos nossos apresentadores, esse lutador super empolgante, que é um agora atleta da Professional Fighters League, já está com estreia marcada, vai lutar na França, representando o Brasil na PFL, num evento lá na Europa. Então o Kemuel já está começando a intensificar os seus treinamentos, e justamente por isso hoje ele não pôde estar presente com a gente aqui. Mas Kemuel, segue aqui o meu abraço para você, desejo para você que os seus treinamentos estejam pegando fogo e que você tenha uma ótima luta, um camp maravilhoso e possa performar com qualidade em setembro. Vamos agora seguindo, vamos tocando. Nós temos o Super Chat, você que está com a gente, que já está acompanhando, fica ligado. Quer concorrer a uma camiseta dessa aqui do Jungle Fight? Quer concorrer ao nosso uniforme oficial com os nossos patrocinadores? Uma camisa bem bacana para você tirar aquela ondinha treinando na academia? Você tem que deixar aí uma pergunta para a gente. Coloca aí um super chatzinho. O valor é você que corre atrás, vocês todos que estão com a gente, sabe? Todo mundo que fizer um super chat, que colocar ali uma graninha e fazer uma pergunta interessante pra gente, passa a concorrer a esta camisa do Jungle Fight. Então, você que tá vindo com a gente, que tá afim de ganhar uma dessas camisas do Jungle Fight para poder tirar aquela onda na academia, no treino e no dia a dia, tá ligado. Bota um super chatzinho pra gente, faz aquela pergunta, interage conosco e quem sabe você vai ser aí o ganhador do manto sagrado do Jungle Fight. Tudo isso falado, tudo dito, papo interessante. Como disse, hoje teremos a presença dos dois meninos que vão fazer o main event da edição 119. Jungle Fight voltando a São Paulo para mais uma edição lá no ginásio do Pelezão. Tenho certeza que o ginásio vai estar vibrando muito. Os dois meninos que vão conversar com a gente hoje, o primeiro deles vai ser o Lucas Campos. É um menino que, como eu disse, performou ali, variando da categoria leve para a categoria meio-médio, lá nos 77 quilos. Estava com a carreira um pouco inconstante, mas assim que firmou o pé ali na divisão peso leve, tudo mudou. Vem acumulando uma sequência bem interessante de vitórias. E agora a gente vai ter o prazer de bater um papo com o Lucas Campos, saber como é o treinamento dele, como é o dia a dia, da onde esse menino veio, como esse menino se tornou esse lutador visceral e agressivo, esse lutador que o Jungle Fight adora ter presente dentro da Arena Jungle, porque sempre entrega uma guerra pra gente. Então agora eu peço a diretoria, a você que tá aí, Wagner, fazendo essa direção, pilotando o programa, peço para que você suba esse menino danado chamado Lucas Campos, para que a gente possa começar esse papo bem interessante. Tá aí, Lucas Campos ao meu lado. Prazer recebê-lo, Lucas, aqui no Aqui é Selva, esse programa que foi criado, idealizado justamente para que a gente possa ter uma plataforma bacana para promover vocês. Sem vocês dentro do cage, apresentando realmente essas batalhas, fica difícil. Lucas, agora a primeira pergunta para você é: de onde vem tanta agressividade, rapaz? Você está sempre bem compenetrado, concentrado, chega ali tranquilão, mas quando a porta da Arena Jungle fecha, quando a luta começa, você vai sempre para dentro com muita agressividade, não gosta de caminhar para trás. Da onde vem isso, Lucas? Conversa com a gente. Seja bem-vindo. Fala aí, Eugênio. Boa noite, beleza? É um prazer estar aí com vocês. Então, acho que esse aí já é uma herança aí que eu carrego do meu berço, que é o Karate Kyokushin, né? O cara que eu tinha, a gente preza muito aí a contundência, a gente sempre luta buscando nocaute. Eu carrego isso comigo desde a minha infância,
desde o karatê, lá dos meus primórdios, de quando eu era criança. Eu sempre tive esse conhecimento aí como lutador agressivo, perigoso, nocauteador. Então, a gente já tem uma bagagem aí desde pequeno. Muito bom. Já que você começou a falar pra gente que já veio desde pequenininho do karatê Kyokushin, conta um pouquinho da sua história pra gente. Todos nós sabemos como é difícil ser um atleta, um lutador profissional no Brasil. Não é fácil, é bem difícil chegar até os patrocínios, chegar até as bolsas, onde a gente ganha uma grana realmente interessante, que justifica todo o trabalho. Então eu quero saber, da onde veio Lucas Campos? Fala pra gente. Bom, eu vim aí, como eu disse, né, do berço do karatê, vim aqui do interior de São Paulo, cidadinha pequena, Bom Jesus Perdões, tá? Pessoal aqui é bem humilde, todo mundo conhece todo mundo. Me formei aí faixa preta com 13 anos de idade, já era faixa preta de Kyokushin. Meu pai já era meu sensei, né? Então já tenho, como eu disse, uma caminhada desde pequenininho aí, não sei o que é jogar bola, né? Portanto que eu nem gosto de futebol, né? Eu cresci aí respirando tatame. Logo em seguida fui buscar novos horizontes, fui para o kickboxing, fui para o Muay Thai, fui me especializando, também me tornei grau preto em ambas modalidades. Tive um apetite aí pelo MMA, né? Acompanhava muito o Lyoto Machida, George St. Pierre, que eram os karatecas aí da época. E o negócio me tocou, me deu um feeling ali, falou, pô, eu acho que eu tenho potencial, acho que eu consigo também. E aí fui conhecer, comecei a praticar MMA, vi que eu precisava do jiu-jitsu, no começo eu não gostava do jiu-jitsu, aprendi a gostar, comecei a competir, graduei, né, hoje eu sou faixa marrom 4 graus de jiu-jitsu, da Cícero Costa, e tenho aí uma bagagem bem, bem completa aí pra estar lutando MMA, né, não é de hoje, eu tenho história. Muito bom. Lucas, qual a sua idade? Eu tenho 28 anos. Muito bom. 28 anos, eu tenho que te fazer uma pergunta. Você já cresceu? Quando você estava ali com seus 14 anos, né? 14 anos atrás, a gente tinha já o MMA como um esporte estabelecido. Já passava em bastantes canais. Já tínhamos lutadores brasileiros ali consagrados nesse esporte. Você falou, inclusive, né, que percebeu esse esporte bom crescendo, uma chance de se desenvolver ali. E foi migrar ali para o jiu-jitsu, iniciar os treinamentos da parte da luta agarrada. Primeira pergunta que eu tenho a fazer a você. Você acha que hoje, no MMA de hoje, ainda tem espaço para um lutador tentar ser muito especialista apenas em uma arte marcial, Lucas? Não, negativo. Eu venho procurando me especializar cada vez mais aí em todas as áreas, na luta agarrada, na luta de solo, na luta em pé, né? E é o que eu venho fazendo. Há mais de um ano aí eu faço parte da Team Mineiro, né? De São Paulo. Pessoal ali, é sinistro, é top 5 do Brasil aí. É muito bom na luta agarrada, no grap, no S, na parte de solo, na trocação. Então ali eu tô treinando com os melhores do Brasil, né? Então, assim, eu tô pronto pra qualquer situação. Sou lutador completo hoje. E tamo aí pronto. Lucas, aproveitando então que você destacou os seus treinamentos na Team Mineiro, conta pra gente, como é a rotina de um lutador profissional a partir do momento que ele já tem uma luta marcada? Da hora que você acorda até a hora que você vai dormir, como que é a rotina de um lutador profissional em camp? Quantos treinamentos por dia, preparação física, luta, conta pra gente. Bom, aí tudo depende, né? Tem lutador que só treina quando tem luta, né? Tem lutador que espera lá, cair do céu a oportunidade e começa a treinar. Eu venho aí já prezando muito, cuidando muito da minha parte preparatória, física, mental, espiritual, em todos os sentidos, desde o meu último nocaute, eu intensifiquei, não parei, né? Desde que eu venci o Cisterna no final do ano passado. Eu me venho treinando, não parei de treinar. Não é porque tenho luta, não tenho luta. Minha preparação sempre continuou. Eu foquei nesse cinturão aí. Não parei de treinar.
Mas assim, a rotina é cansativa, pois eu não sou só lutador, né? Sou personal trainer. Infelizmente, aí a gente não tem a dádiva de viver só de luta, mas isso aí é algo que a gente vai alcançar aí, com a permissão do nosso Deus. Mas aí eu trabalho também, né? Sou personal trainer, acordo todo dia cedo, tenho meu treinamento matinal, tenho meu treinamento no horário do almoço, treino à noite, eu treino na média aí de 3-4 vezes ao dia, tudo depende do dia, né? Já cheguei a treinar 5-6 vezes ao dia. Então, o camping para mim aí não é algo novo. Eu já estava preparado, eu já queria isso, já estava treinando, focado nessa oportunidade, e a oportunidade veio, né? Fácil não é, mas a gente estava pronta, a gente estava querendo isso. Então, caiu no nosso colo, a gente está pronto, está treinado, a rotina está em dia, treino, dieta, trampo, eu também sou marido, sou pai. Então, a gente tem que ter uma cabeça boa, conciliar tudo e fazer com excelência, né? Todo o trabalho. Uau! Já fiquei cansado só de imaginar como é que é essa tua rotina, rapaz. Mas eu entendo, porque... correr, né? Porque todos vocês que chegam até aqui para trocar essa ideia com a gente, todos vocês realmente deixam claro pra gente como a rotina de vocês é uma rotina puxada. Principalmente porque ainda tem ali que está oscilando, né? Você não pode ser, de fato, um lutador apenas profissional às 24 horas do seu dia. Você também precisa ali se dividir para conseguir fazer a graninha, ter os seus personagens. Então, eu sei muito bem como é essa vida puxada, complicada, mas fico feliz de saber que mesmo com essa dificuldade, você tem conseguido se encontrar tempo. Porque agora eu quero aproveitar para falar um pouco sobre a sua evolução. Foi bem interessante ver essas últimas lutas que você vem apresentando. Parece que desde que você desceu, de fato, e se fixou nessa categoria do peso leve, você encontrou a melhor versão do Lucas. É isso mesmo, Lucas? Nessa versão aí, sim, é a sua melhor versão, é a sua categoria original? É aí que você vai escrever a sua história? Exatamente. Como aí você disse, né? Eu acabei tendo uma fase muito difícil aí, estava na categoria errada, vamos dizer assim, né? Eu lutava na meio-médio aí, na categoria do 7-7, a categoria de cima. E, portanto, eu lutei no Jungle Fight já na categoria de 70, alguns anos atrás, né? Nocauteei, né? Voltei para a categoria de cima. São erros, né? O ser humano, ele é feito de aprendizado. Em tudo na vida a gente tem que... Eu prefiro vir dos espinhos para depois colher a flor do que já começar no bem bom e depois sofrer. Então, isso aí para mim foi a vontade de Deus. Eu tive que passar por isso. E eu não fui fazer cartel fora, né? Eu não fui chutar cachorro morto, como todo mundo fala, né? Eu fiquei dentro do Jungle Fight. E foi dentro desse cage aí que eu caí, que eu levantei, que eu descobri quem é os de verdade, quem é os, né, quem é os de mentira, quem tá com a gente, quem não tá. E eu me ergui aí, voltei pra categoria dos 70 e fiz o que eu falei pro Valente que eu ia fazer. Falei pra ele, venha quem vier, pode colocar qualquer um, que eu vou derrubar e eu quero esse cinturão aí. Ele falou, então tá bom. Então vamos lá. Aí voltei, lutei, nocauteei, voltei, nocauteei. A oportunidade está aí. É o que eu falo, é conduta samurai. Quando um samurai fala que ele vai fazer alguma coisa, é como se ele já tivesse feito, né? Então, eu me sinto um samurai brasileiro aí, me inspirei muito no Lyoto Machida, no início da minha carreira, carrego isso comigo, esse espírito forte aí de karateka, de guerreiro, e eu vou para dar o meu melhor. Vou buscar a vitória o tempo todo e vou fazer valer aí. Porque na 70 aí são 3 nocautes, né? Não é de hoje. E eu não tô no Jungle Fight de hoje, não caí de paraquedas no Jungle Fight, não. Tá? Eu fiz a minha história aí dentro. E não é só de vitórias que a gente é feito, né? Nas derrotas aí que a gente cresce. Então eu cresci dentro do evento, provei que eu tô pronto pra lutar pelo título. Não tô aí à toa, não sou qualquer um. Senão o Valide não tinha me colocado pra lutar. Exato, Lucas. Gostei muito da sua frase. É isso aí. Afirmação, conhecer, saber o seu tamanho é muito importante para um lutador. Fico muito feliz de ver toda essa confiança. De fato, você mostrou nas suas últimas lutas o quanto você realmente
é visceral o quanto você é perigoso nessa divisão, onde os lutadores estão ali realmente com altura e envergadura bem compatíveis às suas. Na categoria dos meio médios, realmente você era um atleta um pouco pequeno demais para essa divisão. Tem muito tempo, a vida não tem ensaio, né? A gente está sempre colocando para fora, não tem como ficar ensaiando, não tem como ficar treinando. Então, como você disse, precisou realmente conhecer aonde estavam as suas melhores características e, de fato, como um lutador do Jungle Fight, 70 quilos, você é um dos animais de periculosidade altíssima dentro da Arena Jungle. Eu fico muito feliz e tô empolgadíssimo para ver esse teu combate. Tenho certeza que teu adversário também vai vir bem preparado, isso vai ser uma loucura. Pergunta que eu preciso te fazer, Lucas, você destacou o seu time, o time mineiro, aonde você conseguiu realmente se encontrar e achar ali os de verdade, os aliados que estão realmente ao seu lado e vão te auxiliar na caminhada. Quem mais? Tô vendo que atrás de você tem um banner aí bem interessante, então quem mais está te apoiando? Quem são as pessoas que de fato estão sempre auxiliando, apoiando? Valide acabou de entrar, tá junto com a gente aí, e ele gosta muito de ver isso. O lutador destacando aquele que é o aliado, que está sempre do teu lado. Destaca pra gente os seus principais patrocinadores, quem te ajuda nessa correria. Bom. Salve aí, Valide. Boa noite. Fala aí. Acho que é importante, eu cheguei na hora que eu gosto. Os atletas mostrem seus patrocínios, seja agradecido aos seus patrocinadores. Vai em frente aí, fala aí dos seus patrocinadores. Não perde o foco, não. Então, é isso aí. Bom, ressaltando aí a questão do time, né? Como você falou aí do time mineiro, é uma das equipes aí onde eu faço as minhas preparações na capital de São Paulo, mas o meu time mesmo, a minha frente é a Garagem Fight, que é onde eu tenho os meus treinadores, né, de frente. Que é o treinador Magno, do Muay Thai, na parte de trocação, e o treinador Guina, da Cícero Costa, do Jiu-Jitsu. Esses realmente aí é um pessoal que eu quero ressaltar, que estão comigo aí desde quando eu caí, me deu a mão, me levantou, né? Junto caminhei com a Team Mineiro, caminhei com a Team Inside também, aqui da região. Mas o importante também aí é os meus patrocinadores, que, meu, pô, com eles o fardo é mais leve, as coisas ficam mais fáceis pro lutador, e igual o Valide fala, aí apoia o atleta, apoia ele, todo mundo sabe disso, o Jungle Fight é uma ferramenta de inclusão aí pra gente, a gente consegue, né, não é como a gente sonha, mas a gente consegue dar algo melhor pra família, pra minha filha, pra minha esposa, né, pros meus pais. Então, assim, quero agradecer aqui, eu até trouxe o banner, né, temos aí os principais patrocinadores, GrioSul, Indica, os advogados aqui, Rossi, tem a padaria, que tá aqui do outro lado também, o EDL, pô, e todo geral que tá aqui embaixo, fala uma aí, imagem. Fala, quem te ajuda, fala os nomes, olha pra ele e fala. Olha, pode olhar pro... Pô, cara, é isso aí. Ó, a GrioSul aqui é meu patrocinador de frente, aí o pessoal que realmente faz um investimento muito grande comigo, tá? A EDL Refrigeração, a padaria aqui do Marquinhos, Jardim Alvinópolis, Advogados Rossi Estevam, Indica Visual, esses são meus patrocinadores que me ajudam bem financeiramente. Tá? Ah, que legal. Que estão aí comigo, que estão me ajudando financeiramente nessa caminhada. Aqui são todo o pessoal que me dá todo o suporte, tá? Alimentação, suplementação, tudo. Bucal, comida, nutricionista, exame diagnóstico vale, fisioterapeuta, Vergari. Grill Tatu, Farma Nova, Manipulação, Mercearia do Cardoso, Odontologia, Dentista, Croy. Então, assim, a união de todo mundo faz a força, né? Então, cada um ajuda como pode e a gente vai junto caminhando e vai crescendo aí. É isso. E é muito importante, bom, agora Lucas. deixa eu falar um pouco agora. Vai. Veronese, cara, como essa luta aconteceu? Essa história é muito louca. Daqui a pouco o Arcângelo vai entrar. E eu falei pro Arcângelo, cara, vamos fazer. O seu Glosso machucou, né? Aí eu falei, Arcângelo, como é que tá isso? Como é que tá teu peso? Ele já tinha me pedido pra lutar 70 quilos, o Arcângelo. Aí eu falei pra ele, cara, tá 70 quilos?
mas agora tá lutando, não, vou defender meu cinturão e depois eu quero baixar para 70 quilos. Aí quando o seu Glow se machucou, foi acho que dia 10, mais ou menos. Eu liguei pro Arcanjo e falei, cara, tô vendo o carinho de 74 quilos para tu lutar. Quantos quilos tu tá? Ele virou para mim e faltou 78. Porra, faltou mais de... Tu acha que consegue bater 70 quilos? Eu bato. Falei, porra, o Lucas aqui tá me perturbando. Ele nunca perdeu uns 70 quilos. E ele, porra, só vim falando. Quero o cinturão. Veio de dois nocaute. Aí liguei pro Lucas. Lucas, caiu a luta do 77, o Arcanjo tá baixando de peso. Quer o cinturão 70 porque o Kainan foi pro contender. Então o cinturão tá vago. Eu quero lutar. Aí fizeram lá um acordo entre os dois e vão sair na porrada. Mas a coisa interessante, tipo assim, a luta caiu no colo do Lucas e ele me perturba por esse cinturão. É verdade ou não? É isso aí, a gente vai buscar. Eu falei pra você que eu ia buscar e eu vou buscar, deu certo. E é a vontade de Deus, o que tem que acontecer acontece na hora dele, no momento dele, e as coisas vão acontecendo. É isso aí. Foi incrível, cara. Foi incrível. E você já estava treinando bastante, né? Porque você já quer lutar. Desde a última luta, eu já me falo, olha, eu quero lutar, quero lutar. Eu falei, ó, vai ter evento em Sergipe. Ele falou, não, eu quero lutar em São Paulo. Tu lembra disso? Lembro. É isso mesmo. Porque quem nocauteia no Django, luta quando quiser. Quem dá show como o Lucas dá, luta quando quiser. Eu falo ou não falo pra você? Olha aí a luta dele. Essa luta foi incrível, olha. O cara foi pra nocautear ele... Pra cima mesmo. O contragolpe do Karateka. No contragolpe, é isso mesmo. Foi incrível, essa luta foi incrível. Foi quantos segundos, Lucas? 18 segundos isso daí. Foi um dos nocautes mais rápidos do Django. Narra aí. O que tu sentiu na hora? Ah, eu... Pô, sensação ali absurda, né? Porque meu adversário tinha postado até um videozinho, né? Falando que ia me nocautear, que ia me pegar, que ia me derrubar. Eu falei, então que venha. E aí a gente armou, foi, fez o trabalho e ele caiu. Ah, a sensação ali na hora do nocaute, até gritei ali, xinguei, nem sei o que eu falei. A emoção ali mas não dá pra explicar. Pode falar. Vale a pena. Antes da luta, vale a pena essa guerra, entendeu? Acho que ele tentou o máximo. Ele vai até lutar, acho que ele luta agora também nesse próximo Django. Quem tenta o máximo, ó, narra aí essa luta, Lucas, é legal tu falar dessa luta. Essa luta foi mais difícil. Essa luta aí, Maílson. Isso. Maílson, ele é, pô, um cara duro, aguenta apanhar, bicho é casca grossa, valente, bateu de frente comigo aí. Tá dando a marretada, tá tentando ele. O bicho é casca grossa, eu peguei ele aí de mão várias vezes, ele caiu sentado, tomou, olha lá. Vou cair por cima dele, meti a porrada na cara dele lá. Bichão levantou. E aí, conforme ele levantou, eu falei, vou dar uma giratória aqui. A giratória passou no vazio. E aí a mão entrou bonito. Olha lá, quer ver? Play! Aí vai girar. Lindo. Pau. Esse nocaute foi lindo. Foi nocautaço, é bonito. Isso aí, quando passou no combate lá, os reprises, passou acho que mais de uma semana. Aqui. Olha isso aí, quer ver? Olha, meu, pá, é bonito. Não, isso é bonito de ver, é bonito de ver. Isso te levou ao cinturão, a realidade é essa. Eu ainda tinha falado pra você, né? Ganha mais uma vez, não lembra disso? Lembro, é. Então, nocaute, tu sempre fala que quem nocauteia tem uma chance de ir pro cinturão. Eu falei, realmente tem. Aí eu falei, ganha mais uma vez, que eu vou te botar no cinturão. Aí acontece isso do Arcanjo... do Soul Grow machucar, o Arcanjo tá com 78 quilos, falar com o Arcanjo, isso é uma coisa incrível. Se contar, é incrível. É. Arcanjo, tu tá... Ele já tinha que acontecer. Tinha que acontecer. Tinha que acontecer, tinha que acontecer. Pra lutar 70 quilos, aí falou, Valide, depois dessa luta que eu defender esse cinturão, eu quero lutar 70 quilos. Agora o Django Fight tá lindo, hein? Tá lindo. Quando eu vi...
Quando eu vi o Arcângelo na 7-7, eu falei, nossa, o porte dele é menor pra 7-7, né? Aí menor. eu imaginei, eu falei, eu acho que esse cara aí vai querer descer pra 70. Pensei comigo, né? Eu assisti a luta do Arcângelo, assisti ao vivo ali, o Valide me deu pulseirinha preta, sentei ali do lado, e por coincidência eu assisti a luta do Arcângelo, mas nem sabia que ia lutar com ele, né? Mas analisou bem. Assisti a luta dele, um dia que eu assisti a luta dele, eu ainda falei, nossa, eu acho que o Arcângelo vai descer pra 70 aí no futuro, porque ele tem um porte menor e tal. Eu falei, vai que eu trombo esse cara aí, né? Pensei comigo. Pode ser que ele queira baixar pra 70 e esse cinturão aí vai ser meu, filho. Uma hora eu vou pegar ele. E aí aconteceu a luta aí, caiu a luta aí, né? Exato. É como você falou, né, Lucas? A importância de estar sempre pronto, de estar sempre bem treinado, de não ficar fora de peso, fora da tua situação. Ele já ia lutar o Coleman Event. Ele ia lutar atrás dos dois cinturões. Isso. Aí quando eu vi, porra, o cara já pronto pra luta, já ia lutar. Era o Coleman Event. Tipo assim, tinha as duas lutas do cinturão e ele era uma abaixo. Caiu, pô, não, foi incrível. Eu tô feliz porque é um cara que treina muito. É um cara que desde moleque. Quantos anos você lutou a primeira vez do Django? Acho que 20 anos. 21. 21, não, ele saiu do ringue, sempre falou muito bem. Saiu do ringue. Porra, falou bem pra caramba. Tem que achar aquela entrevista que tu deu fora na primeira vez que tu lutou. Olha aí a família. Essa eu era bem mais novo, aí foi minhas primeiras lutas aí no Jungle Fight, né? Essa aí foi de 70 quilos, né? Dentro da divisão de 70 quilos aí eu nocautei o Marcelo aí, ó, Marcelo Duarte. E ele era um cara casca grossa aí de jiu-jitsu, o cara era finalizador nato, veio pra me derrubar aí, e a gente anulou. A gente anulou o jogo dele aí. Nos 70 quilos? Eu não, eu errei muito aí, subi pra 7-7, não sei que merda que eu fiz aí, eu não sei explicar, eu subi de categoria, não sei explicar por que eu fiz isso e errei, acontece, né, tentei ajustar. Tamo aí, tamo de volta na divisão, falei que eu ia limpar todo mundo na 70 pra você, sempre te mandei mensagem. Falou tá mesmo. Tudo aí nos prints aí, falei, ó, pode ir na 70 aí que eu quero esse cinturão. E aí a gente vai derrubando todo mundo que vem. Venha quem vier, não importa quem vier, eu vou fazer o meu papel. Eu respeito muito meus adversários aí, eu respeito todos eles, porque todo mundo tem sua luta, tem sua batalha, né? Todo mundo sofre, não é fácil, né? É guerra o tempo todo, todo mundo sabe que a batalha, como diz o Valide, é gigante. Mas eu não temo a ninguém, entendeu? Temo somente a Deus, eu sou temente a Deus, respeito os meus adversários, mas eu vou buscar o que é meu. Então, infelizmente, quem estiver no meu caminho, eu vou ter que fazer o trampo. Vou ter que ir lá e vou ter que buscar meu cinturão. Faz parte de esporte, irmão. O guerreiro tem que sair na porrada, o guerreiro gosta da guerra. Não importa o resultado, você tem que comemorar. Lógico que você quer vencer. Mas quando você luta com raça, com determinação, pô, você já é um vitorioso. Acho que esse exemplo é o exemplo que manda Lemos agora. Sábado, saiu na porrada, tentou até o final. Pô, que orgulho eu sinto desses guerreiros. Aqueles que tentam, que não desistem. A palavra desistir não pode desistir no calendário do vencedor. Exatamente. Pra mim aí o Jungle Fight não só foi uma ferramenta aí de inclusão para mim, para minha vida, a visibilidade aqui na região, mas também me ajudou muito a minha formação aí como reviravolta, né? Como uma lição de vida, que aí dentro aí que eu me forjei. Eu falei até pro Eugênio aí, eu falei que eu não fui fazer cartel fora, não fui bater em cachorro morto, né? Aí dentro aí eu falei, tem mensagem pro Valide, falei, pô, eu luto com qualquer um porque eu sei que lá fora, quando eu realizar meu sonho, eu vou realizar meu sonho, eu vou lutar com caras duros. Então é aqui que eu quero me testar, aqui que eu quero crescer, aqui que eu quero evoluir. Eu evoluí dentro do evento, cresci dentro do evento, corrigi meus erros, estou em evolução constante.
E estou buscando o meu espaço. E nós fazemos nossa parte, que é sempre dar oportunidade para quem sai na porrada, não interessa o resultado. E você sempre foi um guerreiro que saiu na porrada. Acho que isso é muito importante. Agora vamos falar com o Arcângelo? Aí, bora, era isso que eu ia falar aqui. Valide, deixa eu dar um corte rápido. Wagner, bota o Lucas lá na geladeira um pouquinho, traz o Arcângelo pra gente começar a trocar aquela ideia. Já já a gente volta contigo, Lucas. Fechou. É isso aí, tropa. Agora nós teremos Arcângelo Oliveira, o nosso campeão peso meio-médio, que ia ter o combate principal dessa edição do Jungle Fight contra Wanderlei Soglow. Eles iam ter ali uma revanche. O combate entre eles foi realmente uma das lutas mais eletrizantes que nós tivemos no MMA no ano de 2023. A luta mais eletrizante, na minha visão, dentro do Jungle. Teríamos essa reedição, porém, Wanderlei Soglow se lesionou. Arcângelo Oliveira tem agora pela sua frente essa fera que a gente acabou de conversar, que foi o Lucas Campos. Teremos agora aqui, peço mais uma vez para você que está com a gente, envie o seu superchat, está afim de ganhar essa camiseta do Jungle Fight, quer ter o manto do Jungle para que você também possa mostrar que é mais um dos aliados da selva, quer poder tirar aquela onda na academia, quer poder tirar aquela onda aí pelo bairro com o nosso manto, envie o superchat para a gente, coloca ali qualquer valor, faz uma perguntinha, pergunta alguma coisa para o Lucas, pergunta alguma coisa para o Arcângel, pergunta alguma coisa para o próprio Valide, a gente está aqui para estar interagindo com vocês. Então, quem tiver o interesse de concorrer a essa camisa maravilhosa, envie um superchat para a gente que você automaticamente já está concorrendo a uma das nossas camisas. Novamente, diretoria, tem como subir o Arcângelo para a gente logo para que a gente possa dar sequência nesse nosso papo com as peças principais aí? Tá aí, chegou a fera, Arcângelo Oliveira, campeão meio-médio do Jungle Fight. O menino que protagonizou essa verdadeira guerra com Wanderlei Soglow. Impressionante a luta que vocês apresentaram, como eu não canso de dizer, pra mim, uma das lutas mais impressionantes do ano no MMA. Não importa de qual divisão de peso você esteja falando, não importa de que evento você esteja falando. Essa é uma das principais lutas de MMA do ano. Quem não assistiu tem que assistir. Fantástica a entrega de vocês, toda a disposição dentro da luta e como vocês são duráveis e como a luta foi eletrizante do primeiro ao último segundo de combate. 5 rounds muito bem jogados. Parabéns, Arcângelo Oliveira, por essa guerra. Parabéns por ter conquistado o cinturão da selva. Valide, é com você. Não, acho que, pô, o que aconteceu com o Arcângelo foi a coisa mais incrível do mundo. Como foi incrível pro Lucas. Porque é o seguinte, quando o Soglow se machucou, o Arcângelo já tinha me falado, pô, Valide, eu quero lutar 70 quilos, eu vou defender o cinturão e quero lutar os 70 quilos. Aí eu lembrei disso, eu falei, Arcângelo, quantos quilos tu tá? Ele falou, Valide, eu tô com 77, 78. Aí eu falei, pô, Arcângelo, não quer lutar 70 quilos, não, e vai fez o cálculo, pegou e falou com a minha nutricionista, não, vou luto sim, eu já quero lutar os 70 quilos. Então foi a coisa mais incrível do mundo, porque eu acho que 70 quilos é a categoria do Arcângelo. E o Arcângelo é o cara tão brabo, que quando nós fizemos o Jungle Fight em Manaus, a luta caiu, tinha uma luta que caiu na semana, e tinha cara de Goiânia, como é o nome dele mesmo? Edson, né? Edson. O Edson de Goiânia, 84 quilos. Aí eu falei pro Márcio. Marcelo e Márcio. Tô precisando do cara de 84 quilos. Eu falei, Valide, eu tenho um cara aqui. Mas ele tá pronto, Paulo? Tá, Valide, tá pronto. Nasci pronto. Meu irmão, esse cara foi lá, acho que foi chamado que dia pra lutar, cara? Faltando 4 dias. Faltando 4 dias, esse cara saiu na porrada e ganhou a luta finalizando, não foi isso? Foi. Mata-leão. Aí eu falei, pô, meu irmão, você tem um valor gigante. Vou te botar pro cinturão. Um cara que entra faltando 4 dias pra luta, no peso de cima, ainda finaliza, merece que eu faça sempre com os guerreiros, que é guerreiro, você merece um algo especial, então vai lutar pelo cinturão contra o Soglow. Aí vai, eu vou lutar com ele e vou ganhar. Mas...
esse caboclo aí é abusado. Aí eu falei, tá bom, luta difícil, porra. E aquele primeiro round, eu falei, pô, a luta vai acabar no primeiro round. Esse cara se me sai das cinzas, pra mim ganha o terceiro, o quarto e o quinto. Acho que foi isso, não foi? Não, perdi o primeiro e o segundo, aí ganhou o terceiro. Então, aí ganhou quarto, o terceiro, o quarto e o quinto. Aí eu, foi como eu falei, ganhou o terceiro, quarto e o quinto e se torna campeão do Jungle Fight de 77 quilos. Aí quando acaba, aí a gente falando, né, ele falou pra mim, mas eu queria mesmo era lutar 70 quilos. Eu vou defender agora o cinturão que já tá marcado, mas depois dessa luta eu vou pra 70 quilos. Aí acontece isso, o Soul Glow se machuca, tinha o Lucas que já ia lutar o Colton Event, e aí a história tá sendo feita com esse lutar, que eu acho que vai ser uma das grandes lutas do Jungle Fight, um lutador que nunca perdeu nos 70 quilos, que é o Lucas, contra um guerreiro que não tem palavras, porque o cara que aceita lutar dois pesos acima do que ele supostamente era para lutar e dá o show que deu. E uma coisa importante, como é que foi, como é que tá a tua vida desde que começou a lutar o Jungle Fight? Isso que eu pergunto sempre pros atletas. Como tá? Mudou? As pessoas te reconhecem? Reconhece, mestre. Uma das coisas que, pô, meu orgulho mesmo é quando eu passo na rua e vejo as crianças, elas, é, Arcanjo, tudo bom? Eu fico, caraca, mano, que maneiro. E fora o pessoal que, tipo, pô, incentivou muita gente, tipo, próximo de mim, é, que não era próximo também a treinar, a focar, devido ao acontecer da luta, né? Porque muita gente fala que foi uma luta muito de superação, e realmente eu falo isso. Várias vezes aí, passou a minha vida na cabeça, passou a minha vida. Narra aí essa pensava. Essa parte aí foi. Ele tentou entrar, só que, pô, treino no chão direto. Era muito grande. Eu não conseguia derrubar ele de cara porque ele era muito grande. Aí eu falava, cara, eu vou ter que usar de malandragem aqui porque. Cara, além de ser muito bom em defesa de queda, ele é muito grande, envergadura muito grande. Aí o que eu fiz? Eu peguei, fechei. Pai, esperei o vacilo, aí começou a dar cotovelada, eu sempre fui de bater de frente, eu falei, pô, quer brincar de cotovelo? Vamos brincar de cotovelo então. Começamos, tei, de lá, de cá. Esse daí, ó, essa parte aí, eu lembro que eu vi uma luta no UFC, não sei quem foi, não me lembro do cara, que ele fez isso, ele saiu por baixo, depois ele foi com direto, depois ele foi com outro, E tudo, um milésimo de segundo... Tudo passou na cabeça aí. Que essa daí, ó, na verdade, ia ser um arm drag. Eu ia trazer ele caindo. Só que quando eu puxei, eu senti que ele botou o corpo. Eu falei, é agora. Vamos no chão. Eu já caí, já daquele jeito. Pô, mas foi uma luta que, sinceramente, eu me orgulho. Foi uma luta que eu acho que minha vida toda eu pedi a Deus. Eu falei, eu quero uma luta que eu possa olhar e me orgulhar. E essa luta, pô, o Soul Glow, nossa, mano, eu tenho nem palavras pra descrever o cara, eu tenho um respeito imenso por ele. E nessa luta... hora aí, pô, só lembrei da minha família. Fala, mestre! Tô na área, senhoras e senhores, muito boa noite! Tá bom, deixa ele continuar, senhor de Ribas, seja bem-vindo. Mas continua aí. Pois é, e eu lembrava muito nessa luta, lembrava muito do meu pai, da minha mãe, eu tinha até comentado, porque a gente é de baixa renda, querendo ou não, a gente não é pobre, mas também a gente não é rico, a gente é humilde. E eu nunca tive ajuda de ninguém, não é à toa que até eu falo, quando alguém chega e me ajuda, eu não sei nem como agradecer, como falar, porque tudo eu tive que conquistar, tudo eu tive que ir atrás, a minha vida toda foi assim, eu nunca tive nada de mão beijada. Nem à toa que, tipo, hoje em dia eu fui campeão do Jungle, eu sou reconhecido por todo mundo, eu incentivo e inspiro todo mundo, mas eu não tenho um patrocínio 100%, eu tenho um apoio de pessoas que são próximas de mim, que me ajuda, que é o mestre João, que ele me ajuda na parte de preparação física, o mestre André Nakai, o mestre Tonton, o mestre Rodrigo Folgada. E tem um cara que me ajudou, que me ajuda com uma ajuda de custo, que é o Igor Brilhante. Fora isso, ninguém mais ajuda, porque Manaus é assim, Manaus é muito ruim. Então, se você não tiver coração, mente, saber o que você quer... Mas depois que você ganhou o cinturão de Jungle Fight, ninguém te dá um apoio mensal? Não, ainda não, mestre. Mensal, não. Tipo, eu tenho um apoio de pessoas aleatórias, vou dizer assim, terceiros, tipo, amigos, colegas, gente que me conhece ali. E ninguém, nenhum patrocinador?
Não, mestre, não, não tem não. Não tem, mas não, isso não me abala não, mestre. Não me abala não. Não me abala nada. A única pessoa que me ajudou foi o pessoal do Django, o senhor, essas vezes. Fora isso, mais nada. Nada, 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 nada. Nem temo. A única pessoa que me ajudou, como eu falei, foi só um empresário, que foi o cara que treinava jiu-jitsu comigo, que é um amigo próximo, que falou que ia me dar um apoio e me deu um apoio. Quando eu mando mensagem pra ele me dar um apoio, me ajuda e tudo mais, mas eu não gosto de abusar também. E mensalmente, só o Django te dá um apoio hoje? É, só o Django. Mais nada, ninguém. É Manaus, fazer o quê? É nós, é isso. Não, mas é o que dá força. Mas eu acho que tem que, entendeu? Dá pra virar. Tem que fazer um trabalho mais. Tipo, você vai lutar na Globo agora. Entendeu? Tem que ter um trabalho de marketing. Eu lembro quando eu liguei pra você que eu perguntei, falou que não, foi então tá. Que os caras que eu, entendeu? Que são campeões, tem que ter um apoio realmente. Tá entendendo? É. Pela guerra que faz no Jungle Fight. Entendeu? Eu não gosto de falar isso, mas quando eu vejo um atleta desse que eu vi que realmente tem um futuro, entendeu? Tem que ter um apoio realmente mensal para pelo menos dar uma respirada, que eu falo que os lutadores têm que respirar. Por isso que eu apoio tanto quem apoia os lutadores. Tu vê o Lucas. O Lucas Campos não é campeão, mas tem 10 patrocínios. É. Entendeu? Então vamos aproveitar esse momento, Valide. Vamos aproveitar esse momento agora aqui então, porque isso vai virar um corte. Você, empresário, você que gosta da luta, você que é um aliado Django, e você que quer um campeão para representar a tua marca, para colocar um rosto, como você encontrar alguém melhor que o Arcângelo Oliveira? É um campeão Django, super educado, um menino bem formado, com muita educação, fala bem, se porta bem, é um atleta de primeira linha. Você não vai ver ele perdido por balada, você não vai ver ele jogadinho por aí na rua, não. Lutador de altíssimo nível. Então você que tem aí a sua grande empresa, que tem uma marca, principalmente vocês aí de Manaus, que eu sei que estão sempre aqui acompanhando, conversa com o Arcângelo, manda um direct para ele. O arroba dele está aí, arroba Arcângelo Oliveira. Manda uma mensagem para ele, se associa, se torne um dos aliados de um guerreiro desse, um guerreiro da selva, que é um menino de altíssimo nível. Já, já vai estar em voos internacionais. Você pode agora aproveitar, impulsiona, leva esse menino para perto de vocês, porque já é um campeão que vai ter voos ainda muito maiores. E vai lutar na Globo, disso. Né? E vai lutar vai. Na Globo. Exatamente. É, e vai lutar na Globo, é o que eu falo. É uma loucura isso. Quando eu falei com ele, eu falei, porra, Caju, isso é inacreditável. Mas aí o Django, que faz isso com os campeões, dá o apoio para os campeões, é. Entendeu? Mas é, tem que ter o lado, entendeu? Tem que ter foi esse o que, lado foi empresarial. Que me ajudou... Desculpa lhe interromper, mestre, mas foi o que me ajudou bastante esse mês, foi essa ajuda que o senhor me enviou, que o Django me enviou, entendeu? Mas desde que tu foi campeão, não foi? Exatamente. Depois desde o restante era na raça mesmo, não tem essa... É, eu Deus. Não, mas tem que ter um trabalho de marketing. Isso é uma outra coisa que eu vou trabalhar também. Tem que ter uma agência que tome conta desses lutadores, às vezes, que não conseguem ter o patrocinador. Isso é uma coisa que eu já estou estudando para quem se destaca no Jungle Fight. Ter uma agência para tomar conta da carreira deles, desse lado de patrocínio, que eu realmente não vejo para os lutadores. O que eu faço é dar esse apoio até eles virarem, até ir para o evento internacional, que hoje o Jungle Fight trabalha com o UFC, trabalha com o Bellator, trabalha com o PFL. Até chegar no evento desse internacional, a gente apoia. Mas é importante que os patrocinadores, que eles tenham patrocinadores. Isso é muito importante. Mas é guerra. Como eu falo sempre, é guerra. A guerra continua. Mesmo. Fala aí, Sandy Ribas. Tem alguma pergunta para ele? Ó, eu acho, inclusive, Valide, quando você falou de marketing, a gente tem até alguns números que a gente pode explorar do Arcângelo Ângelo. Porque ele está fazendo a terceira luta dele no Jungle Fight, na terceira categoria. Não sei se isso já aconteceu. E na sua terceira luta, ele já está disputando o segundo cinturão em categoria diferente. Se tem aí o William Colorado, que tem o seu marketing aí todo voltado para a sua tríplice coroa, a gente pode exaltar aí também já esses feitos do Arcângelo Ângelo indo agora para a sua terceira luta apenas na organização. Já dá para a gente explorar o marketing aí, ó. É, eu acho que isso também é uma coisa. Começou, na realidade, começou há pouco tempo no Django, né, Arcângelo? Quando foi tua primeira luta? Foi em março?
Foi, acho que foi massa, acho que dia 28, se eu não me engano, é com Edson. Loucura, também tem esse outro lado, entendeu? Também tem isso, ele começou agora no campo. É lógico que ele já tá disputando o segundo cinturão, né? É uma loucura então, isso, mas por quê? Mas por mérito. Sim, para você ver. É. Esse ano apenas, no ano de 2023, ele pode, sagrando, vencendo a luta, pode se sagrar bicampeão em apenas um ano, em apenas 3 lutas no Jungle Fight. Eu acho que é um feito inédito também esse. Receba a bênção, mestre. É. Não, é incrível realmente. Então, Arcângelo, vamos trabalhar mais esse marketing. Vamos, mestre. Vamos voltar a falar com o Jorge Oliveira, que é o secretário de esporte do estado do Amazonas. Para ver que a gente teve um papo com ele, né? Mas acabou que você fez a inscrição, não deu continuidade, mas vamos falar com o Jorge, que tem a Bolsa Atleta da Secretaria de Esporte, que é muito importante. Vou pedir para ele olhar para você mais uma vez. Realmente que nós temos que trabalhar por você, tá entendendo? Como eu te falei, eu não quero. Quando os lutadores estão no jungle, eu quero que ele ganhe o dinheiro dele, que ele ganhe todo o dinheiro, vá para você, porque quando o lutador está no jungle, como eu falo sempre, quem apoia os lutadores é como se estivesse me apoiando, mas quando ninguém apoia, o jungle vai lá e apoia, põe o dinheiro nesses guerreiros. Isso também eu tenho orgulho de falar isso. Eu liguei para esse cara, nós tentamos o patrocinador, o cara não foi, eu falei, não te preocupa, ele estava, pô, vai de Deus, mas ele sempre guerreiro, não tem essa não, vou continuar. Eu falei, não, Arcanjo, vou te dar um apoio mensal, quando você virar, você paga de volta, se não for, tá tudo certo. Mas eu acredito muito que vai virar, entendeu? Eu acredito muito que todos os lutadores, entendeu? Como acontece com o Lucas, como eu acredito muito no Lucas. Por isso que o Jungle Fight é especial. Você vai ver o Lucas, cara, ele sempre o cara que deu show. Nunca perdeu na 70 quilos. Uhum. Entendeu? E vinha me pedindo. Agora vai lutar. Eu fico feliz que ele sabe explorar o marketing dele. Entendeu, Arthur? Você tem que saber explorar. Deixa eu acabar fazendo uma pergunta para você aqui, que isso pode até, inclusive, tirar dúvida de muitos atletas que estão acompanhando. Você mesmo disse aí, a luta vai acontecer na Globo, vai ser transmitido pela Globo. E nós estamos acompanhando aí, ó, os melhores momentos da luta do Arcângelo. E a gente vê em todo momento o Arcângelo com os seus shorts. Ele pode explorar essa área dos shorts para, claro, por exemplo, colocar a marca de um patrocinador que vai aparecer em rede nacional, isso, né? Nossa. Claro, claro. E mais, nós apoiamos todos os lutadores do Jungle que mostram seus patrocinadores, nós repostamos. Todos os lutadores do Jungle os patrocinadores dos lutadores do Jungle têm um lugar especial no Jungle. Entendeu? O apoio é total para que esses atletas tenham uma visibilidade. Acabamos de fazer um Vida de Guerreiro com o Arcângelo, que as pessoas vão conhecer mais a vida dele. Sabe? Foi o Leonardo que fez, não foi, Arcângelo? Foi. O Leonardo Tibras, eu acho que é isso. Tibas. Entendeu? Fez um puta Vida de Guerreiro com o Arcângelo. As pessoas têm que te conhecer fora do ringue, a tua vida. Esse é o trabalho que nós fazemos muito forte. Mas eu vou expandir esse lado, entendeu? Vou trabalhar uma empresa realmente. Ô, mestre, comecem a patrocinar. Desculpa lhe interromper, falar com o senhor. Hoje eu ainda tive até uma reunião com o secretário e tudo mais. Aí a gente foi lá, conversou. Aí ele pediu aquele que você me viu o número. Aí o Jorge Oliveira? Isso. Aí ele pediu para mim voltar lá quando eu pegasse o segundo título. De boa, tranquilão, não tem problema nenhum. E é isso que eu lhe falei, tipo, nada disso me abala. Falta de patrocínio, falta de alimentação, essas coisas tudinho, nada me abala, porque é guerra, né? Na guerra você não escolhe seu inimigo, você não escolhe o que você vai fazer, o que você vai comer, você tem que estar lá. E eu tenho muita fé em Deus mesmo, nossa, eu tenho uma fé em Deus na balada aí. Eu sei que Deus tem uma predestinação na minha vida, uma promessa. Ah, que bom, você teve com o Jorge hoje? Você teve com o Jorge hoje? Pô, eu falei com ele, ele só falou, pô, quando você pegar o segundo cinturão, a gente tenta o Bolsa Atleta. Eu falei, não tem problema, eu vou trazer o cinturão e é nóis. Vai ser uma guerra. Vai ser uma guerra. Eu vou te falar o seguinte, essa tua luta com o Lucas é muito dura. Mas os dois estão muito bem preparados. É bom. Eu fico feliz, é isso. O que eu fico mais feliz é ver os dois atletas preparados, entendeu? Que eu sei que vai ser uma guerra nesse sábado. Vamos trazer o Lucas aí de volta.
Cadê o Wagner para trazer o Lucas? Aí, faz a pergunta aí, vocês dois. Deixa eu fazer aqui, Lucas. Eu sei que vai ser uma guerra. Olha o Lucas com os patrocínios atrás. Isso que esses garotos têm que aprender com essa fera, entendeu, Arcângelo? Que tenha patrocinadores, entendeu? Mas como é que tu acha que vai ser essa luta? Fala para mim, Arcângelo. Primeiro, Arcângelo, como é que tu acha que vai ser essa luta? Ah, eu peço a Deus que a luta seja boa. Eu não sou muito de falar, não, mestre. Para lhe falar a verdade, eu não sou muito dar recado. Meu negócio é chegar e fazer mesmo, entendeu? Vencer, trazer a vitória e no pós-luta abraçar minha mãe e meu pai, comer o feijão da minha mãe com osso, tutano, calabresa e bucho. E é isso e pronto. Legal. E você, Lucas, como é que tá para essa luta? Como é que foi o treinamento? Como é que tá o foco para essa luta? É exatamente aí como o Arcângelo disse, a gente segue a mesma linha, eu não sou muito de falar, tem essa conduta comigo aí desde pequeno, tenho muita disciplina, respeito muito meus adversários, parabéns aí ao Arcângelo por toda a dedicação aí, eu sei como é difícil fazer tudo isso com falta de patrocínio, eu também, não é fácil, eu tenho apoio, mas não é fácil, a gente tem família, a batalha é grande, mas eu tô preparado. Ambos temos os nossos sonhos aí e a gente tem que se colidir e vencer aí o melhor e quem tiver com mais vontade. E sou muito grato a Deus por essa oportunidade, sou muito temente a Ele, sei que está tudo escrito no livro da vida aí e vai ser o melhor aí para mim, tenho certeza. Acho que vai ser uma guerra, vai ser, hein? E essa luta vai ser com certeza, uma guerra, tem pergunta aí, vocês. Toda luta no Django é uma guerra, não tem luta fácil no Django, né? Isso é uma verdade. Quem falou isso essa semana foi o Kiyoshi, acho que o Kiyoshi falando com o Kainan. Kainan tá indo lutar o Contenda. Aí o Kiyoshi falou pra ele, olha, tem um caminho mais difícil, mas se tu passar, tu chega, que é o Jungle Fight. Oxi! Entendeu? A realidade é essa. O Jungle é o caminho mais difícil. Mas lá fora eles sabem disso. Entendeu? Eles sabem que é tudo uma guerra. Ele sabe que eu escolho realmente os mais duros. Quando eu vi que o Arcângelo estava com 78, o adversário dele, que é uma pedreira, machucou, eu liguei pro Lucas. Lucas, como é que tu tá? Lucas, eu tô treinado, eu já queria esse cinturão, o cinturão vai ser meu. Entendeu? Tipo assim, eu acho que essa luta caiu como uma luva. Não poderia ser melhor, não tinha uma outra luta melhor que essa. Porque são dois guerreiros fortes com 70 quilos, que vieram de cima. E são gigantes no 75. Entendeu? Então, sem dúvida nenhuma, vai ser uma guerra. Mas continua aí, Sangue Rivas, continua aí. Veronese, que pô, fico feliz. Campos, me responde uma parada, Campos, para todo mundo aqui. Só para mim e para todo mundo que está com a gente. Como essa luta vai terminar? Como a luta vai terminar? Fala, Lucas. A luta vai terminar aí com o meu braço erguido, isso aí eu tenho certeza. Muito boa resposta. Agora, como é que você vai fazer para o seu braço ser erguido nesse combate? Eu vou buscar a vitória o tempo todo, aí quem dita é Deus. Se vai ser com chute, com soco, no chão, em qualquer jeito. A gente está pronto para qualquer situação. Muito bom. Arcângelo, como é que essa luta vai terminar? Bom, eu falo isso, sempre falei minha vida toda. A luta ela é imprevisível. Eu digo que eu não sei como, eu não sei de que forma, em que tempo e que round, mas eu sei que eu vou vencer. Bom, então uma coisa eu já posso afirmar para vocês dois. Eu tô doido para assistir essa guerra, porque dos dois lados tem duas pessoas com certeza. Você, Lucas, tem certeza que vai vencer. Você, Arcângelo, tem certeza que vai vencer. E eu que estou aqui tenho certeza que você que está com a gente não pode perder essa luta. Sábado agora, Jungle Fight, Sport TV, a partir das 19 horas. Conecta lá, Sandribas vai estar por lá. Valide vai estar louco recebendo todos os seus convidados, fazendo aquele papo bacana com todos os nossos patrocinadores, incentivadores, apoiadores. Recebendo essa galera que está sempre ali ajudando o Valide, ajudando a mim, ajudando ao Sandribas, para poder
preparar aquele espetáculo, o palco, a Arena Jungle, para vocês dois performarem. Gostei da resposta. E na Globo, não vamos esquecer que na Globo, depois do programa, Altas Horas. Exatamente, era esse detalhe que eu ia falar agora. Eu ia tocar exatamente nisso, Valide. Eu ia dizer para os dois assim: vocês têm noção da importância e do alcance que a luta que vocês vão protagonizar vai conseguir ter nessa noite? Porque o Valide conseguiu, de fato, juntar o Jungle Fight, que é esse produto lindíssimo, com uma plataforma, com um canhão midiático que é a Rede Globo. É o maior canhão midiático que a gente tem na América Latina, um dos maiores do mundo, junto com o maior evento da América Latina. Vocês têm noção da quantidade de pessoas que vão estar assistindo a guerra de vocês? Começa aí, Lucas. Ah, com certeza. Acho que tanto eu quanto o Arcângelo aí, se a gente está tendo essa oportunidade, é porque a gente merece, né? Ambos aí com seus merecimentos. Deus permitiu que a gente tivesse essa oportunidade. Estou muito feliz aí, eu sei como é grande, isso aí é um sonho, né, para mim. E sempre busquei essa oportunidade, sempre falei pro Valide. Deus preparou da maneira que tinha que ser preparado e a gente está pronto. A gente está pronto e vamos pro show. Vamos pra guerra. Porque eu sou, tipo assim, eu acredito no trabalho, eu acredito na guerra. Mas essa luta teve uma mão especial, porque não pode ser. Foi uma parada muito louca. Um querendo descer para 70 quilos, me perturbou, falou para mim, olha, eu vou defender o cinturão, mas depois eu quero ir para 70 quilos. O outro me perturba, já desde a porra, no primeiro nocaute. Ele, na volta dele, no primeiro nocaute, ele já veio para mim e falou, olha, eu vou ser campeão. Eu falei, calma, irmão, tu tá porra. Tu lembra disso, Lucas? Eu falei, calma, tu tá porra, quatro. Uma porra dessa. Aí ele, não, vou ser campeão, tu vai ver. Ele tava até negativo na época. Aí foi, ganhou de novo ali, eu quero meu cinturão. Falei, calma. Aí de repente cai no colo dele. Eu perguntei primeiro, tá treinado? E uma coisa interessante, eu chamei ele pra lutar em outro estado e ele falou, não, vou esperar pra lutar em São Paulo. Lembra disso? Predestinado. É inacreditável, se você fizer uma análise. Eu quase lutei em maio. É que você ainda falou, quer lutar em maio? Eu tava naquele ímpeto lá, né? Tava em busca incessante aí pela oportunidade, mas aí a gente tem que, né, agir com a razão, não só com a emoção. Eu falei, não, Valide, é muito peso, né? Eu recupero bem, já tava pesado novamente, isso aí faz muito mal pro corpo do atleta. Eu falei, não, vou segurar a onda aí, vou esperar a oportunidade novamente. Ah, isso mesmo, foi em maio. Interessante, né? Eu tinha acabado de lutar, tinha lutado em abril, isso mesmo. Porra, parabéns, cara. Pô, não... Sabe, é inexplicável que dois atletas que tanto pediram para lutar pelo cinturão, que já ia defender o cinturão, lógico, e o outro que, pô, perturbou por merecimento via de dois nocautes, porque no Jungle Fight é isso. Quem sai na porrada, para mim, não perde. E quando o cara ganha, como ele vem ganhando, dando um nocaute, dois nocautes, falei, porra, merece o cinturão. Aí, vai ser um lutaço. Acho que essa luta vai ser uma luta histórica de dois guerreiros. É São Paulo contra o Amazonas. Pô, mais uma guerra. Agora, sábado, 19 horas, no Sport TV e na TV Globo. Sempre agradecer muito a Maurício Soares, que é um cara que levou o Jungle Fight para a Globo, que levou a gente a ser líder de audiência. No último evento, nós batemos de 9 a 12 pontos de pico. Foi a maior audiência do ano do horário. Eu estou muito feliz. Sabe, eu acho que essa luta, pô, vai coroar os dois, porque vão sair na porrada. E quem sai na porrada não perde nunca no jogo. Quem sai na porrada é guerreiro da selva. Então é isso, galera. Eu acho que vou ficar por aqui. Façam aí as pedidas, se quiserem falar mais, falem. Um abraço, que eu já estou aqui em São Paulo, já estou na guerra, daqui a pouco já vou ligar para o Douglas, já fazer o check, já fizemos o checklist, fazer de novo. A guerra não para. Abraço a todos. Welcome to the jungle. Valeu. Valeu. Vai com Deus, presidente. Sandrão, assume aí.
Bom, galera, muito boa noite a todos que estão acompanhando aqui. É Selva, diretamente do canal oficial do Jungle Fight. A galera já está mandando várias mensagens aqui. Ô, Verón, quero te agradecer demais por ter tocado o programa aí durante aí a nossa ausência. Estava acompanhando aí durante todo o trajeto a sua apresentação, aí a fala do Lucas, o Arcângelo não tinha entrado ainda. Mas eu quero aqui agradecer a todos vocês que estão participando conosco e que estão mandando um super chat para ganhar, e para ganhar não, para concorrer, na verdade, essa camiseta bonita do Jungle Fight, que é a camiseta mais desejada do Brasil. Diego Carla, isso, mano, eu tô cegueta aqui, viu? Jungle, maior evento de MMA da América Latina, mandou um superchat para nós aí, ó, é isso mesmo, é Caria, né? Diego Caria. Jungle, o maior evento de MMA da América Latina, obrigado. Diego, você já tá concorrendo aí a camiseta do Jungle. Olha quem tá aqui conosco! O campeão, senhoras e senhores, da divisão dos galos. Manuel Costa Lourinho mandou 2 contos aí, ó, o campeão tem nome. Manuel Lourinho, ele já tem uma camiseta e tá querendo ganhar outra produção. Valeu, Manuel. Valeu, Lourinho. Olha, o Murilo Cúrcio, olhando você, Lucas, já nos dá orgulho de ser brasileiro. Parabéns. Você tem algum lutador como sua fonte de inspiração? É a pergunta do Murilo Cúrcio. Obrigado, Murilo. Pra você, Lucas. Ó, lutador com... me dá uma fonte de inspiração. Eu falei na live aí já, né? Me inspiro muito aí no Lyoto Machida, no George St-Pierre, que são karatecas de berço, gosto muito deles aí. É, são lutadores que me inspiram bastante. Aí me inspirou o início da minha carreira no MMA. Valeu, Murilo. Valeu, Murilo. Obrigado. Você prefere o Karate Kid dos anos 80 ou dos anos 2000? Vamos ver se você é raiz ou se você é Nutella, hein? Vamos ver se... Oh, o antigo, raiz, né? O antigo. O novo nem assisti, nem assisti. Vamos estender essa pergunta aí, Sandrão. Não. Vamos estender essa pergunta. Vamos. Pro Arcângelo? Arcângelo, e você, Arcângelo? Quem é o lutador aí que te inspira, Arcângelo? Qual desses lutadores, qual dos grandes veteranos aí que inspira a tua carreira? Conta pra gente. Eu tenho, na minha mente, acho que uns 3. José Aldo, que o José Aldo, querendo ou não, ele tem a mesma história que eu, veio de baixo e tudo mais, e foi um cara que me inspirou muito a começar. Anderson Silva, que é o cara, pra mim é um cara foda, desculpa a palavra, movimenta ótimo, maravilhosamente, e a inteligência do Conor McGregor. São esses 3. Boa, fantástico. Vai lá, Sandrão. Muito bom, Conor McGregor é um cara muito inteligente, olha, para ganhar money, é um cara que explora muito aí as redes sociais. E eu quero perguntar para vocês, senhores, o que vocês têm feito ou o que vocês planejam fazer aí na rede social de vocês para estar divulgando essa luta? Vocês estão na Globo, né, cara? Tem que ter, você vai só explorar a arte que o Wagner fez. Não, sábado eu vou fazer uma live, vou convidar o povo. Tem minha irmã, minha família toda que está espalhando a notícia pela cidade. O que vocês estão fazendo aí para dar uma bombada nas mídias e nas redes sociais dos senhores para divulgar essa luta? Pode começar. Ô, Lucas. Sandribas? Oi. Pô, a gente tá... Tô ouvindo, sim. A gente tá metralhando aí, a gente tá fazendo a nossa parte, né? As oportunidades são dadas para quem tá preparado, as oportunidades veio pra gente, a gente tá divulgando, a gente tá fazendo a nossa parte aí, com certeza. E você, Arcângelo, o que você tem feito aí nas redes sociais, o que planeja fazer para chamar o seu público para estar torcendo para você nesse dia, né, cara? Claro. Bom, eu ando compartilhando muito as postagens do Jungle, porque vem me ajudando muito. Eu tô aprendendo muito com as postagens do Jungle. Tanto em relação à luta, quanto em relação à parte de divulgação, para conseguir patrocínio, essas coisas. E eu ainda tô aprendendo. Futuramente, eu espero, pelo menos ali depois que vencer essa luta, fazer um curso de como é que fala? De Media Training. Como é que eu posso dizer?
Exatamente, valeu, mestre. De mídia ali pra mim poder entender melhor como funciona e explorar melhor. Porque depois que eu lutei o Django, cresceu demais meus seguidores. Cresceram muito. Arcanjo, deixa eu te interromper. Deixa eu te interromper rápido. Arcângelo Oliveira e Lucas Campos. Terminando toda essa live aqui, caso vocês queiram bater um papo a respeito de mídia, conversa comigo no WhatsApp. Eu hoje mais cedo bate papo com vocês dois. Tira as dúvidas comigo ali, pergunta, vai ali, fica à vontade. Bata um papo comigo. Meu objetivo não é nada financeiro com vocês, pelo contrário. É apenas apontar caminho e dar para vocês as melhores oportunidades que a gente tem. Quais são as facilidades que vocês podem encontrar e qual é a melhor maneira que vocês podem estar explorando a rede social de vocês. Querendo, no final aqui, manda uma mensagem, a gente vai trocando ideia e eu vou devagarinho dando uma ajudada para vocês em relação a isso. Vai ser um prazer poder estar ajudando, porque o meu objetivo é somar. Eu quero ver sempre vocês melhores. Então, já me comprometo com vocês dois e qualquer outro dos lutadores que vão estar presentes no card ali, que queiram, de repente, tirar uma dúvida ou melhorar um pouco dessa parte, conversa comigo, o Sandrão também está sempre aí ajudando, a gente pode passar um pouco de visão para vocês e um pouco de esclarecimento, como é que funciona tudo isso, eu estou à disposição de vocês. Pô, mestre, agradecido, viu? E ó, eu só quero fazer só um endosso aí dessa fala do Veronese, porque eu atrasei hoje, porque o nosso podcast, que a gente faz toda terça-feira, no canal Thunder Voice Podcast aqui no YouTube, hoje nós começamos o programa um pouquinho mais tarde, porque o nosso convidado foi um convidado especial, ele pediu que fosse feito nesse horário, que foi o Paulo Henrique Borrachinha, lutador do UFC, que estará em ação agora em outubro contra o Chimaev, e inclusive eu quero agradecer aqui também o Veron, que me ajudou lá a formular algumas perguntas, mas o mais legal foi o seguinte, senhores, que nós falamos lá de Jungle Fight, ele comentou a respeito do que o Veronese acabou de falar, do poder midiático que tem a plataforma Jungle, que se for bem explorado, nem precisa, muitas vezes, ter uma bolsa alta, porque se o atleta souber explorar o seu marketing, a sua imagem, ele consegue trazer algum retorno. Agora, eu queria saber, Lucas, porque é o seguinte, o Arcângelo, se você for ver aí, tem espaço para colocar patrocinador, aí tem espaço para colocar no seu ainda, meu amigo? Você tem patrocinador demais, cara. É, não, tem, tá cheio porque eu finalizei, né? Eu finalizei aí, graças a Deus. Mas aí, ô Sandriba, o pessoal aqui, muita gente tá comigo faz tempo, né? Desde a minha época do Karatê, tem patrocínio aí que tá comigo há muito tempo, patrocínio local mesmo, patrocínio aqui da cidade. Mas não vou nem dizer patrocínio, é pessoal que ajuda com material mesmo, com suplemento, com coisas locais mesmo, não chega nem a ser financeiramente. Os financeiros aí eu já até falei, né, que foi o pessoal aqui de cima. E é isso. O pessoal aí apoiando bastante, acreditando no meu trabalho. Uhum. Ô Veronese, vamos fazer o seguinte, vamos deixar os senhores aqui, os dois aqui, do jeito que a gente deixa só os dois, e vamos ver o que acontece aí, né? A conversa entre os dois, não sei se eles vão trocar uma receita de bolo, se de repente o Lucas já pode atravessar aí o Veronese e falar, ó, meu, se quiser eu te dou aí umas receitas de como é que você pode aí conseguir uns patrocínios, é só você clicar nesse botão azul e se inscrever de graça no meu arrasta curso, arrasta pra cima. Senhores, vamos deixar vocês dois aí conversar um pouquinho, já já a gente volta, a gente só vai tomar um chazinho ali, né, Verão? Ah, é, então... Vou ficar só escutando. Como, só lembrando aos dois, aproveitem a plataforma, como a gente brinca sempre falando. Isso aqui vira corte, a gente vai tirar esse bate-papo, vários pedacinhos daqui, vão estar presentes nas redes sociais do Django durante toda essa semana. Então, daquele jeitinho carinhoso que todo lutador gosta, eu vou mais uma vez aproveitar que estamos só nós três agora aqui. Mais uma vez eu estou aqui na minha função de árbitro, aqui no meio de dois guerreiraços. Seria um prazer mediar um combate entre vocês, mas eu tô meio aposentado dessa função, então, galera, com todo o amor e carinho que eu tenho a todos nós que gostamos de trocar pancada, tira as crianças do quarto, porque agora chegou a hora. Arcanjo, você. A mão tá dura, a mão tá pesada, o cotovelo tá afiado pra entrar daquele jeito que entrou na cabeça do Soul Glow.
Sempre teve, mestre. Já nasceu sempre assim, teve. Já. Lucas, tu não vai deixar aquele cotovelo entrar, né, Lucas? Tu viu o tamanho da brecha que o sujeito abriu na testa do cara lá. Tu não vai deixar esse bagulho entrar. Vai, Lucas. Tô fora. Tá com a mão pesada também, não tá? A mão então, nasceu agora, pesada já, né, meu? Com todo carinho agora, aquele corte bacana. Fala aí, manda uma mensagenzinha final. A gente tá chegando no fim da live, vocês agora só vão se encontrar de novo lá na pesagem. Então, aquela mensagem final. Vou começar guiando vocês. Arcângelo, mensagem final pro Lucas. Eu sei que ele vai terminar o treinamento dele, vai chegar lá no peso certinho para que esse combate fique confirmado. Recado pro Lucas, Arcângelo, é contigo. Bom, eu agradeço a ele por aceitar a luta, agradeço pela história dele, por fazer parte dessa história de tudo isso que Deus proporcionou pra gente. Fico feliz de ele estar podendo lutar, de ele estar inteiro. E a única coisa que eu posso falar é que a vida é predestinada, Deus tem a predestinação. Eu vou vencer com todo respeito, jamais vou desrespeitar ele. E depois a gente segue em outra, a amizade continua e me dá receita de bolo e vamos que vamos. Lucas, tua vez, qual é o teu recado final para Arcângelo Oliveira? Ó, meu recadinho aí eu mandei até no Instagram lá na montagem que vocês fizeram. Primeiramente aí, obrigado ao Arcângelo, né, também por ter aceitado essa disputa aí pelo título. Se o título tá aí é porque a gente merece, eu e você merece, né, não é por acaso. Tenho certeza aí que essa luta aí foi a vontade de Deus, porque, meu, nenhuma folha cai do pé sem a vontade do Pai. Respeito muito meus adversários, respeito o Arcângelo, respeito a história dele, respeito a força de vontade dele aí, a batalha dele, né, não é fácil para ninguém, né, todo mundo tem sua luta, todo mundo tem sua batalha, tem sua guerra, então só o Pai lá que vê o que a gente passa, mas é assim, infelizmente, né, só um vencedor, os dois não podem ganhar, e eu sei que eu sou predestinado, eu tô na 70 quilos há mais tempo que ele, né, eu venho mostrando o meu trabalho, resultados dentro da categoria, eu desci na categoria para ficar, né, então eu vou lá, vou fazer o trabalho, vou provar que eu sou o campeão, e espero que o Arcângelo aí durma pensando nisso, que o campeão vai ser eu. Tá muito maneiro. Eu tinha preparado isso e foi por isso que eu coloquei, inclusive, nessa ordem. Em caso de vitória, Lucas Campos, em caso de conquista do cinturão 70 quilos, você estaria pronto para desafiar o Arcângelo pelo cinturão 77 quilos? Ué, aí depende do chefe aí, o que o chefe colocar, eu tô dentro do meu mar. Meu mar aqui é os 70 quilos, e aqui que o Arcângelo vai vir nadar, é na minha praia. Agora a praia dele tá no 77, aí é outra história. Aí o chefe, se o chefe permitir, nada é impossível, né? Eu creio que eu venço ele em qualquer categoria aí. Muito bom. Senhores, foi um prazer estar aqui junto com os senhores nessa noite de hoje. Eu amo o MMA, amo o esporte de combate. Pode falar, claro. Volta, Arcângelo, é contigo, fala. Tem um ditado que fala bem assim: o chão e o ringue é meu mar, e eu sou um tubarão, e a maioria das pessoas não sabem nadar. Ouça. Eita, hein? Tubarão, MMA, tua história. Tô ligado de onde vem essa frase aí, danado. Mas, senhores, como eu disse, um prazer danado estar junto com vocês. Um abraço para o André Tadeu, da TS Tubarões. E gostaria muito de aproveitar aqui para destacar. São dois guerreiros, dois lutadores de altíssimo nível que ainda estão, por acidente, performando aqui no cenário nacional. Dois lutadores com qualidade suficiente para estarem performando em qualquer grande evento do mundo. Como não canso de falar, e vou falar mais uma vez hoje, Arcângelo, que está aqui do lado, protagonizou uma das lutas de MMA mais empolgantes que eu já vi na minha vida. Uma das lutas mais interessantes do ano de 2023. Eu ainda não vi um combate tão pegado quanto aquele, de um nível tão alto e com tanta entrega como foi. Tenho certeza que essa edição do Jungle 119 em São Paulo vai ser uma repetição daquilo. Porque, mais uma vez, a
Ao meu lado aqui tem dois guerreiros de altíssimo nível. Obrigado pela noite de hoje, obrigado pelo bate-papo. Sandribas de Campos, volta aqui pra gente fazer esse encerramento aí. E mais uma vez, obrigado, meninos. Prazer estar com vocês aqui. Valeu! Legal demais, senhoras e senhores. Estivemos aqui, então, com o Lucas Campos e com o Arcângelo Oliveira, Arcângelo Anjo, os dois atletas que farão a luta principal desta próxima edição do Jungle Fight 119, que acontecerá neste sábado, dia 26 de agosto, em São Paulo, a partir das 19 horas, com transmissão ao vivo pelo Sport TV 2, canal Combate, e logo após o Altas Horas na TV Globo. Senhores, e aí, hein? Vão aparecer na TV Globo, hein, cara? Que coisa linda de Deus! Ó, se tivesse... se tivesse a Malhação, você ia pedir uma vaguinha lá, Arcângelo? Que você faz o maior sucesso com esse seu cabelo aí aqui, nos comentários aqui dos nossos, da galera que está participando conosco. Você ia querer fazer uma boquinha lá no fazer uma boquinha assim, né, mano? Fazer uma participação lá no Malhação, hein? O que você acha, hein? Já pensou? Rapaz, será que eu tenho um dom para isso, para mim ser ator? Uai, de repente, os caras estão na moda. Está na moda colocar luta aí nas novelas e tal. O mestre Flávio Almendra, que é o ator aqui do Jungle Fight, é ele que participava aí da Malhação. Você sabia? Você já viu o mestre Flávio Almendra lá na televisão? Não, essa eu não sabia, não. Olha, mestre Flávio Almendra já participou muito, novela, Malhação. Mestrão, inclusive, foi tema de uma temporada inteira da Malhação, contando a história ali do mestre Flávio Almendra. Muito bacana a gente ver o mestrão, e de fato ele é o cara da TV, Arcângelo. Se tiver com ele lá, troca uma ideia com o mestrão, abraço o mestrão Flávio Almendra, que ele pode fazer boas indicações aí nesse caminho. É verdade, um abraço aí pro mestre Flávio Almendra. Senhores, muito obrigado aí, viu, Arcângelo, muito obrigado, Lucas Campos. Querem deixar algum recado, alguma consideração final aí, meus irmãos? Pode ir, Lucas, à vontade. Ô, Arcângelo, eu quero ver se na luta... Eu só quero ver se na luta, na hora que o Almendra falar, vai pra cima, se você olhar pra ele, vai falar, pode dar o primeiro soco aí. Toda hora você fala pra ele, vai na frente. É xadrez, mestre, é xadrez. Joga com as peças que tem. Mas é que eu gosto de... É como o mestre falou, ele tem um monte de patrocínio. Assim eu já estou aprendendo o modo que ele fala, o modo que ele coisa, que isso daí eu já trago para mim, com todo o respeito. Porque pra mim já é um aprendizado. Não precisa nem pagar o curso, né? E não precisa pagar o curso, né? Muito bom, visão. Visão, vai, Lucas! Vivendo e aprendendo. É vivendo e aprendendo, é isso aí. A gente, tudo na vida aí, a gente tá colhendo. Nada é por acaso. A gente tem que estar sempre absorvendo, tem que ser inteligente, a gente tem que ser inteligente. MMA é um jogo de inteligência, a vida é um jogo de inteligência, a gente está sempre aprendendo, sempre absorvendo. Independente se é amigo, se é quem seja, adversário, a gente está aí para se ajudar. Quer deixar aí os seus agradecimentos ou essa é a sua palavra final, Lucas? Eu agradeço aí a todos, ao Valide pela oportunidade aí, falando agora aqui publicamente, né, por acreditar aí no meu trabalho, né, eu também demonstrei que eu mereço essa oportunidade pelo cinturão, agradeci meus patrocinadores, toda a minha equipe, a Garagem Fight, né, para quem não sabe, a gente não tem uma academia, a gente não tem um CT, né, o meu treinamento é feito realmente numa garagem, a gente tem um tatame, a gente tem a nossa equipe, eu faço também parte do meu camping na Team Mineiro, na capital, faço também meus treinamentos na Inside Muay Thai, em Bragança Paulista, mas a minha equipe de frente é numa garagem, e se Deus quiser, a gente vai proporcionar um CT para essa galera aí fenomenal. Quero agradecer a todos os parceiros de treino, né? A gente precisa do outro, a gente não é nada sozinho. Até numa luta, a gente precisa do nosso adversário, né? Sem o nosso adversário, não tem como lutar. Então, a gente precisa do outro, em tudo na vida. Então, agradeço a todos que estão junto aí, os que são de verdade, quem realmente abraça, confia no meu trabalho, confia no meu futuro. E eu estou aqui para fazer história, né? Eu tenho certeza absoluta que eu sou o campeão, tenho certeza que Deus escreveu no livro da vida, eu sou o iluminado, é o meu momento, e eu vou buscar a vitória o tempo todo e vou trazer esse cinturão aqui para Bom Jesus dos Perdões, se Deus quiser.
Valeu. Muito bom, muito bom. Muito boa fala, é isso mesmo. Sua vez, Arcângelo Ângelo, por favor, suas considerações finais. Agora eu vou falar bonito, aprendi com o brother. Então, eu quero agradecer a Deus, primeiramente, agradecer pela oportunidade, pela vida que eu tenho de acordar de manhã, sentir o ar, assim, ver a luz, escutar a voz do meu pai e da minha mãe. Agradecer a minha equipe, que, pô, sem eles, eu que nem eu sempre falo, um campeão não se faz sozinho. Não se faz sozinho. Sem eles, jamais, jamais, jamais teria vencido, jamais teria agora, eu não, jamais poderia ter essa oportunidade agora de lutar com um cara bom, top, que eu sei que vai me dar uma luta maravilhosa, entendeu? E eu tenho é isso que eu tenho para falar, agradecer o Jungle também pela oportunidade, por me ver com os olhos bons, por desde quando eu cheguei no Jungle. Pô, todos vocês do Jungle, cara, sem explicação, eu sinto a maior saudade desde o dia da luta, que vocês são demais, entendeu? Vocês conversam, vocês, porra, somam demais, pô, sem explicação. Manda, e falar pro povo amazonense acompanhar, fortalecer, não só para aumentar de audiência, mas para quando eu vencer, levar alegria, felicidade pro coração de todo amazonense, que a gente merece isso. Você. Amém. É, isso aí, parabéns, valeu. Muito obrigado, então, senhores. Deus abençoe os dois, a gente se vê no dia 25, amém. Sexta-feira, na pesagem, boa recuperação de peso e bom término de quê para os senhores. Valeu! Valeu, muito obrigado. Tá aí, Verão, tá aí. Então, foram essas duas feras aí. Eu acredito que nós vamos ter uma luta bem interessante. Como nós já tínhamos até conversado antes, os dois têm aí um espírito samurai, né, que não permite com que eles tenham esse trash talk, né, que é uma conversa mais quente, mais acirrada entre os dois atletas. Deu para ver que eles estão se respeitando bastante, respeitando o trabalho um do outro, até porque os dois já têm história na organização. E, cara, se tornou uma luta imperdível nesse sábado, então, né, Verão? Exato, Sandro. Lutadores possuem características dentro do cage enquanto lutadores, mas também fora do cage enquanto pessoas comuns. Nem todos têm, né, toda essa malemolência para lidar com a mídia, e também nem todos curtem, né, esse trash talking, o jogo da provocação. São dois lutadores que a gente já sabia, né, que iam ter esse papo um pouco mais frio, mas eu gostei bastante, porque mesmo com muito respeito, ficou bem claro que os dois lutadores estão muito focados e os dois muito interessados. Eles sabem a importância de se tornarem detentores desse cinturão e justamente por isso eles não vão desperdiçar essa oportunidade, né, de poder estarem realmente figurando como campeão do Jungle e aproveitando a visibilidade e toda a relevância que o lutador consegue dentro do cenário. Então, tenho certeza que vai ser uma guerra. Arcângelo já provou pra gente como é duro dentro da arena. Do outro lado, Lucas é outro cara que já provou que nessa divisão é perigosíssimo, tem mãos muito perigosas. Vamos ver como é a resistência do Arcângelo Oliveira na divisão dos 70 quilos. Lá nos 77, é um rapaz muito duro, muito resistente. Vamos ver se ele mantém toda essa resistência, cortando ainda ali mais 7 quilos. Pode haver ali alguma redução, de, né, uma perda de resistência. Então, tem muitas coisas ainda a se provarem nesse combate. Eu tenho certeza que vai ser uma guerra. Então, já digo a vocês que estão aí com a gente. Não perca. Jungle Fight 119, a partir das 7 horas da noite. Sport TV 2. E depois do Altas Horas, vocês que têm a Globo, não têm o Sport TV, depois do Altas Horas na Rede Globo, não percam, porque você vai ver esses dois meninos lá dentro. Lucas Campos versus Arcângelo Oliveira. Sandrão, brabo, hein? Essa vai ser de enlouquecer. De enlouquecer, e vai começar no sábado, na sexta-feira, meu amigo. 14h, ao vivo, a pesagem no canal oficial do Jungle Fight. É por isso que você precisa se inscrever aqui. Você já está inscrito no nosso canal? Se ainda não, por favor, inscreva-se no nosso canal. Até porque, né, aí ative o sininho. Até porque todas as vezes que a gente postar um vídeo novo, você vai estar recebendo. E tem vídeos novos aqui
todos os dias. Olha aí o canal do Jungle Fight TV. Tem, olha lá, o Veronese aí, ó, com essa barba dele aí, russa, sem o bigode, pode tomar sopa à vontade, que não tem problema nenhum, não vai ficar que nem o meu bigode aqui, que fica todo cheio de sopa. Ai, que coisa linda. Viu, pessoal? E aí você pode encontrar aí, ó, Aqui é Selva, o Vida de Guerreiro, tem algumas entrevistas aí com alguns atletas, e você pode acompanhar todo esse conteúdo da Jungle Fight TV aqui no canal do YouTube. Então, por favor, inscreva-se. E agora nós vamos divulgar aqui, produção, o vencedor da camiseta. Você que mandou um super chat para nós aqui durante essa transmissão e concorreu a uma camiseta bonita igual a esta que eu e o Veronese estamos usando, uma camiseta do Jungle Fight. Foi o vencedor, foi o meu amigo Murilo Curcio. Ele mandou a mensagem: olhando você, Lucas, já nos dá orgulho de ser brasileiro. Parabéns. Você tem algum lutador como sua fonte de inspiração? Essa foi a mensagem do vencedor, Murilo Curcio. Murilo, entra em contato com a nossa produção através do e-mail contato@junglefc.com.br. De novo, contato@junglefc.com.br. Manda aí um e-mail para a nossa produção que a gente vai coletar suas informações como endereço e vai mandar essa camiseta aí para você, tá certo? Então é isso. Veronese, muito obrigado mais uma vez, meu amigo, por estar aqui na direção do Aqui é Selva, ter conduzido muito bem esse programa. Você é um especialista. Eu também, assim como o Arcângelo, eu também assisto os meus amigos para aprender muito aqui a se comunicar nas redes sociais, e bobo ele não é nada, e nem eu. Então, meu irmão, divulga o seu canal. Além do Aqui é Selva, você também aqui no YouTube está em outro canal falando a respeito de artes marciais. Aonde nós te encontramos, senhor Eugênio Veronese? Bom, se inscrever Eugênio Veronese aqui na busca do YouTube, der um ok, você já vai encontrar. Se colocar apenas as quatro letrinhas, as consoantes do meu sobrenome, V-R-N-Z, você também encontra essas quatro letrinhas em praticamente todas as plataformas. Se você colocar na busca e der uma busca, vai me encontrar. Então, aqui no YouTube, V-R-N-Z, Fight Club, Eugênio Veronese, MMA. Vambora, porque lá, se inscreve lá no canal e vamos conversar sobre tudo. MMA Nacional, UFC, vários eventos de luta. Gosto muito da resenha lá, então o canal tá sempre cheio de novidade. Se inscreve e vem com a gente. É isso mesmo. E o Sandro Ribas de Campos também tem um canal no YouTube, Thunder Voice Podcast, onde nós estamos registrando a história das artes marciais aqui em Minas Gerais, entrevistando vários lutadores, professores, organizadores de evento. Se você quiser saber mais sobre essas histórias, Thunder Voice Podcast hoje, inclusive nós tivemos lá um ex-campeão do Jungle Fight, hoje lutador do UFC, para mim o maior lutador da história de Minas Gerais das artes marciais, Paulo Henrique Borrachinha, esteve lá conosco. Então dá uma acessadinha lá e acompanhe. Verão, então a gente vai se ver. Antes da pesagem, depois de amanhã, nós já estaremos reunidos. Então, forte abraço, meu irmão. Se cuida, boa viagem. Nos vemos na quinta-feira e na sexta tem pesagem. Ei, hey, até quinta. É isso aí, já galera. Muito Lucas, meteu um contra-golpe ali, lindo. Lindo. É nesse sábado, às 19 horas. Jungle Fight 119, em São Paulo. Vocês vão ver uma guerra pelo cinturão 70 quilogramas. Lucas Campos contra Arcângelo Anjo. São Paulo contra Amazonas. Ao vivo pelo Sport TV 2 e TV Globo, logo após o programa Altas Horas. Imperdível! Imperdível! Dia 26 de agosto. Então é isso, pessoal. Agora a gente vai se despedindo. Boa noite a todos. Deus abençoe. Até sexta-feira, dia 25, na pesagem aqui nesse canal, a partir das 2 horas da tarde. Forte abraço, Verão. Forte abraço, pessoal. Até sexta.
Tchau.